Fala aí, galera, Leandro aqui, LX Game. Voltamos com o Wolong, Fallen Dissonance, mais boss fight pra você. E dessa vez chegamos ao final do capítulo 9 e encontramos uma boss fight épica. Só que, por ironia do destino, eu estava com a build perfeita pra ele, que é a virtude da madeira, qual as magias de raio ficam mais poderosas. E justamente ele, o ponto fraco dele é o raio, falou? Curta nossa gameplay, veja como eu fiz. Se caiu de paraquedas, não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí, ative as notificações para não perder nada, torne-se membro após o nosso canal aí gostar do conteúdo. E se tiver nas plataformas de vídeo curto, segue a gente, deixa o like, compartilha para dar aquela moral. Ficando por aqui, aquele abraço, falou, valeu! Father, is that you? Father, come to your senses! Sorry. You know I never hold back. Screwed up. I have to fall back.